As consequências financeiras da pandemia foram evidentes nas principais ligas europeias, onde se registaram recordes negativos de compra e venda de jogadores. Por exemplo, em Inglaterra, é preciso remontar a 2008-2009 para encontrar um mercado de transferências com tão pouco investimento. Portugal não fugiu à regra, foram contratações cirúrgicas e de investimento reduzido, tirando Paulinho já mesmo no fecho de mercado. No vídeo de hoje, vamos analisar todas as movimentações dos três grandes que ocorreram neste último mês de janeiro. Mas já sabes, antes disso, deixa o teu like, junta-te à família e ajuda o projeto a crescer. Tudo dito e roda genérico! E vamos começar com o Sporting, que investiu 16 milhões de euros em Paulinho, conseguindo assim resgatar o goleador guerreiro e a prioridade número 1 de Rúben Amorim, trazendo-o assim para Alvalade. A troco disso teve de ceder definitivamente Cristiano Borja, que chegou ao Minho a título definitivo por 3 milhões de euros, e de emprestar András Szporár até ao final da temporada, também com a opção de compra envolvida no negócio que ronda os 7 milhões e meio de euros. Rúben Amorim também viu o seu setor defensivo reforçado, com especial atenção para as alas. João Pereira regressa à casa aos 36 anos para fazer a sua última temporada ao serviço do Sporting. Ele que alegadamente foi contratado já a pensar na próxima temporada, onde integrará a equipa técnica de Rúben Amorim. Contudo, este ano passa a ser mais uma alternativa a Pedro Porro, o internacional espanhol que tem estado a dar bastantes cartas ao serviço dos Leões. Também Mateus Reis vê o seu negócio desbloqueado no último dia de transferências, conseguindo antecipar a sua vinda para a Alvalade a custo zero num modelo de empréstimo que fez rumar Rafael Camacho para a Vila do Conde. A SAD Leonina conseguiu também fechar alguns dossiês que estavam pendentes no que concerne a sedentários, e entre eles estava Pedro Mendes, que estava ao serviço do Almeria sem conseguir ter minutos, ele que veio reencaminhado para Portugal e foi reemprestado ao Nacional da Madeira, estando agora ao serviço de Luís Freire para o que resta da edição da Liga NOS. Mesma situação com Abdoulaye Diaby, que estava no Getafe e passa agora a representar o Anderlecht por empréstimo do Sporting até a final da temporada. Já Ilori, futebolista internacional sub-21 português, foi cedido a título de empréstimo pelos Leões. Os valores envolvidos não foram revelados, mas não há opção de compra. Ele que vai vestir a camisola 4 do emblema gaulês do Lorient. Terminada a competição da Liga 1, o central regressará ao clube de Alvalade. Já Stefan Ristovski foi apresentado no Dinamo Zagreb, deixando o Sporting em definitivo. Segundo o jogador de 28 anos que tinha contrato com o Sporting até 2022, este rende aos cofres leoninos cerca de 1 milhão de euros no imediato, sendo que o emblema croata poderá vir mesmo a pagar mais 300 mil euros em bónus. Com a saída de Ristovski, a SAD leonina poupa cerca de 2 milhões de euros em salários. O lateral macedónio regressa assim à Croácia, onde entre 2015 e 2017 representou o Rijeka antes de assinar pelos Leões. E tu, campeão, qual é que achas que foi a melhor contratação do Sporting? Deixa o teu comentário aqui no YouTube. Foi um mercado de transferências de janeiro muito tranquilo na Invicta. Ao longo de todo o mês registou-se apenas uma saída. Trata-se de Shoya Nakajima. O clube dos Emirados Árabes Unidos, comandado por Pedro Emanuel, conseguiu garantir o nipónico a título de empréstimo até final da temporada. No negócio está contemplada uma cláusula de opção de compra no valor de 40 milhões de euros. Os Dragões utilizaram este feito também para negociar a jovem perla do Grêmio, PP, como tenho vindo a anunciar aqui no MTL. Agora que os moldes de negócio estão definidos, o jogador deverá assinar muito brevemente pelos Dragões, contudo só começará a jogar de dragão ao peito a partir da próxima temporada. Houve também rumores de que Stephen Eustáquio e Bruno Costa, agora ao serviço do Portimonense e do Paços de Ferreira, neste caso o internacional canadiano, poderiam ir para o Dragão nesta fase, mas não chegaram a concretizar-se estes rumores. E tu, campeão, achas que o Porto devia ter sido mais agressivo neste defesa de transferências? Achas que PP vai mostrar qualidade na Liga NOS para o ano? São estas as questões que eu quero ver respondidas, por isso já sabes, partilha a tua opinião.
Os encarnados conseguiram fazer chegar o grande desejo de JJ para reforçar a linha defensiva. O central brasileiro, finalista vencido da Libertadores, Lucas Veríssimo, assinou por 6 milhões e meio de euros vindo do Santos, o clube de Pelé. De resto, registam-se apenas saídas e movimentações externas de jogadores vinculados ao Clube da Luz. Por exemplo, Jedson Fernandes continua emprestado pelo Benfica, mas troca o comando de José Mourinho pela Superliga Turca para jogar ao serviço do Galatasaray. O mesmo com o Filip Krovinovic, que alterou de emblema no Championship, deixando o West Brom Albion para rumar ao Nottingham Forest. Também Tomás Tavares vê o seu empréstimo ser terminado pelas Águias, uma vez que eram escassos os seus minutos de utilização com as cores do Alavés. O lateral rumou agora ao Farense para completar o que falta desta edição da Liga NOS. Facundo Ferreira rescindiu com o Benfica e rumou ao Celta de Vigo. Já Francisco Ferro foi emprestado ao Valência até final da época. Por último, registar o término da cedência do central francês do Barcelona, Jean-Claire Todibault, que regressa à França para representar o Nice. Campeão, concordas com a postura do Benfica neste mercado de janeiro? Achas que a aquisição de Lucas Veríssimo vai acrescentar qualidade ao setor defensivo encarnado? Deixa a tua opinião aqui no YouTube. Além dos três grandes, também houve outras equipas a reforçar-se bem em janeiro. É claro, com custos bastante sempre reduzidos, mas que conseguiram facultar algum acrescente de qualidade. Por exemplo, Manuel Ugarte é reforço do Famalicão, a equipa que agora é treinada por Silas. Mas não é só, há muito mais. Ivo Rodrigues, Rubén Vinagre, Alexandre Guedes, Bozidar Krajev. Os famalicenses acrescentaram mesmo muita qualidade agora em janeiro e espera-se que façam uma segunda volta da Liga NOS com muito melhores resultados. Mas não é só, também Idemás Amorita, o internacional nipónico, foi para os Açores. Ruben Lameiras troca então Famalicão por Guimarães. Cristian Parano, um dos jovens que era destaque nos Estados Unidos, na segunda divisão, veio para o Paços de Ferreira. Pedro Rebocho também vai para a capital do móvel. E em Moreira de Cornos, David Simão é o grande acrescente para Vasco que se abra. O Braga, como já vimos, vai buscar Borja, vai buscar Sporar ao Sporting e ainda consegue ir buscar Lucas Piazon ao Chelsea. Andrea Lukic vem do Xerife e Caju do Goiás também terminam o empréstimo. Outra equipa também se mexeu muito bem agora em janeiro foi o Marítimo, que foi buscar 5 novas peças para o seu plantel. Stefano Beltrame veio do CSKA de Sofia, o italiano que fez a formação na Juve. Sassá é o ponta-lança possante que vem do Cruzeiro por empréstimo. Andreas Caro, como vimos no último vídeo, vem da Lazio. O Cipriota, que é a defesa central com apenas 24 anos, a que se junta Tim Soderstrom, o lateral esquerdo sueco que vem do Hammarby. E por último, Léo Andrade, que sobe do Marítimo Sub-23 para a equipa principal. O Rio Ave, que agora está a ser comandado por Miguel Cardoso, foi buscar Guga ao Famalicão, Anderson Cruz ao Bolívar Laplace, o Rafael Camacho, como já vimos, vem de Alvalade para a Vila do Conde, e Sávio, o extremo de 25 anos, que vem do Ferroviária. Campeões, obrigado pela preferência aqui no MTL. Já sabes que aqui ficas sempre atualizado ao minuto sobre o mercado de transferências. Deixa o teu like, ajuda o projeto a crescer e quanto a nós, vemo-nos no próximo episódio.